Pegando trem agora para ir para Napa. Cerca de 2 horas de viagem até lá. Vou pegar aqui o BART, que é o sistema de metrô aqui de São Francisco, direção Richmond, que passa por Oakland. Vai lá para a região de Berkeley. Lá eu troco para um outro transporte, provavelmente um ônibus que vai para lá. Não sei direito ainda. Brasileira ou não? Não. Na churrascaria Japão Gaúcho e Napa Valley. Esse é o quarto de trabalhador aí. Improvisado. O pessoal saiu para trabalhar, hoje é meu dia de folga. Essa aqui é a cachorrinha deles, a Bela. Essa é uma cachorrinha traumatizada aí. Ela não deixa ninguém pegar ela no colo. Hein, Bela, fala algo aí pra minha câmera. Fala algo aí. Então, hoje foi meu primeiro dia de folga. Depois de 6 dias de trabalho intenso. E eu tava querendo ver a questão de ter minha habilitação, né? Eu descobri que ou tem que ter o green card junto com a prova de que ele foi estendido, né? Que são papéis que estão lá com meu irmão em Nova York. Ou então tu tem que ter uma identidade do consulado brasileiro de São Francisco, ou de algum consulado brasileiro aqui dos Estados Unidos, que é um documento do consulado, né? Eles emitem uma identidade, pelo menos eu poder ter um carro para me locomover, né? Porque nos Estados Unidos, sem carro, porra, não tem vida, né? É muito ruim. É tudo feito aqui, toda a estrutura americana é para alguém com um carro. Vamos passear? Ó. Aqui, ó. Vamos passear. Eu sei que tu gosta de passear. Por que tu não passeia comigo? Eu vou ter que chamar o César Milan aqui. Encantador de cães. Não vou te machucar. Procurando o parque chamado Skyline Wilderness Park. Fazendo uma trilha aqui no parque para lugar nenhum. Se tem pelo menos um cenário interessante aí. Estou numa encruzilhada aqui. Acho que eu vou para a direita, porque tem mais trilha pela direita. Balaca.